Museu da Imagem e do Som virou o Ainda Estou Aqui de Copacabana. O prédio na Avenida Atlântica, que deveria ser um marco cultural, acumula 13 anos de atraso e virou piada entre os moradores. Se existisse um Oscar para obras eternamente inacabadas, o Museu da Imagem e do Som de Copacabana já teria levado várias estatuetas. O prédio na Avenida Atlântica, que deveria ser um marco da cultura carioca, virou piada entre os moradores, que começaram a chamá-lo de Ainda Estou Aqui, em referência ao filme vencedor do Oscar de melhor filme internacional. E convenhamos, o título nunca fez tanto sentido neste caso. And the Oscar goes to the Museum da Imagem e do Som de Copacabana.